Thought detected! Thought detected! Thought detected! Thought detected! Stay woke! Stay woke! Stay woke! Thought detected! Galera, tomei good fight lindo agora aqui. Nossa, não esperava que o cara fosse combar de uma maneira tão perfeita, velho. Mas vida que segue, vida que segue. Vamos voltar lá. Que. Agora rematch.